Salve galera, Yuri Camargo aqui, Mariana Ferraz, e o videovlog de hoje vai de uma curtida na praia e treino de slackline. Acompanha até o final, deixa teu like e teu comentário. É, galera, treininho, calor, praia, vídeo curtinho aí, tô voltando, acompanha, deixa teu like e teu comentário. Ups.